Olá, meus queridos amigos, minhas queridas amigas. É uma alegria me dirigir a cada um de vocês. Eu tenho um convite especial para fazer-lhes. É que no período do Carnaval, de 14 a 16 de fevereiro, o Centro Espírita Irmã Rosa estará desenvolvendo a terceira jornada de estudos espíritas do Carnaval, com o tema central, As Curas de Jesus e o Despertar da Consciência. O evento se dará de forma virtual pela plataforma Zoom, das 18 às 20 horas. No dia 14, estarei eu, Rafael Siqueira, desenvolvendo o tema A Cura da Mulher que Sangrava. No dia 15, estará presente a companheira Rosália Romão, desenvolvendo o tema Cura do Cego de Nascença. Já no dia 16 de fevereiro, a companheira Larissa Chaves, desenvolvendo o tema Ressurreição da Filha de Jairo. Conto com a participação de todos. Um beijo e até lá. Olá, meus amigos. Se você está chegando aqui pela primeira vez, seja especialmente bem-vindo ao canal do Centro Espírita Irmã Rosa. Sinta-se acolhido e retorne sempre que desejar. A vocês que acompanham as reuniões públicas remotas, que vocês se sintam também acolhidos e que prossigam os ensinamentos que o nosso Mestre Jesus nos deixou. Eu sou a Ana Luísa, colaboradora da casa, e o tema central desse mês será a família, a onda do amor. Quem vai falar para a gente hoje será a Cláudia Matos, sobre o tema Família, Vida e Paz. Mas antes, nós faremos a leitura de uma página e em seguida a nossa prece inicial. A página de hoje é do livro Fonte Viva, psicografada por Chico Xavier pelo Espírito Emmanuel. E o título é Parentes, onde há um destaque da carta de Paulo ao Timóteo, capítulo 5, versículo 8. Mas se alguém não tem cuidado dos seus e principalmente dos da sua família, negou a fé e é pior do que o infiel. A casualidade não se encontra nos laços da parentela. Princípios sutis da lei funcionam nas ligações consanguíneas. Impelidos pelas causas do passado a reunir-se no presente, é indispensável pagar com alegria os débitos que nos emanam a alguns corações, a fim de que venhamos a solver nossas dívidas para com a humanidade. Inútil é a fuga dos credores que respiram conosco sob o mesmo teto, porque o tempo nos aguardará implacável, constrangendo-nos à liquidação de todos os compromissos. Temos companheiros de voz adocicada e edificante na propaganda salvacionista que se fazem verdadeiros trovões de intolerância na atmosfera caseira, acumulando energias desequilibradas em torno das próprias tarefas. Sem dúvida, a equipe familiar no mundo nem sempre é um jardim de flores. Por vezes é um espinheiro de preocupações e de angústias, reclamando-nos sacrifício. Contudo, embora necessitemos de firmeza nas atitudes para temperar a afetividade que nos é própria, jamais conseguiremos sanar as feridas do nosso ambiente particular com o chicote da violência ou com o emplastro do desleixo. Consoante a advertência do apóstolo, se nos falha o cuidado para com a própria família, estaremos negando a fé. Os parentes são obras de amor que o Pai compassivo nos deu a realizar. Ajudemo-los com a cooperação e o carinho, atendendo aos desígnios da verdadeira fraternidade. Somente adestrando paciência e compreensão, tolerância e bondade na praia estreita do lar, é que nos habilitaremos a servir com vitória no mar alto das grandes experiências. Agora, meus amigos, vamos orar.
Vamos fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento ao nosso Mestre, nosso amado, querido Jesus, pedindo também aos benfeitores da casa da Irmã Rosa que nos abençoem, que derramem seus bálsamos de luz e de paz sobre nós e sobre o nosso lar. Que essas bênçãos de luz e paz que nos banham nesse momento, que banham a nossa casa, possam nos renovar, nos fortalecer e ajudar a compreender o nosso papel dentro desse ambiente. Que possamos ter coragem, que possamos ter consciência de que somos fontes de luz, de paz, de amor dentro da nossa casa. Mestre Jesus, abençoe o nosso lar, a nossa palestrante de hoje, Cláudia Matos, que ela seja inspirada em suas palavras, para que possamos compreender, aprender e colocar em prática no nosso dia a dia. Que assim seja sempre, graças ao bom Deus. Agora passo a palavra para Cláudia Matos. Olá, amigos. É com muita alegria que estamos hoje aqui na casa da Irmã Rosa, nesse primeiro mês de 2021, com mais essa oportunidade de estarmos um pouco juntos, aproximando nosso pensamento e nossas vibrações. Que a nossa querida Irmã Rosa e seus guias, e nossos guias, estejam conosco sob as bênçãos de Jesus. Primeiramente, eu gostaria de agradecer a Ana Luísa pela prece tão acolhedora e pela leitura da página de Emmanuel, um espírito que teve sempre uma palavra atual e esclarecedora para qualquer assunto. E nesse mês em que nos dedicamos a fazer estudos baseados no tema Família, a Onda do Amor, vamos hoje reiterar a importância da união entre os membros da família em todos os momentos de nossa existência. Vamos abordar a importância do amor e do respeito na manutenção do equilíbrio na família, e durante a exposição nós vamos poder relacionar o tema de hoje com a nossa vida diária. E o tema de hoje é Família, Vida e Paz. Quem não se lembra daquele seriado da TV, A Grande Família, cuja música tema tem uma parte que diz assim: essa família é muito unida e também muito oriçada. Brigam por qualquer razão, mas acabam pedindo perdão. Seria esse o resumo da nossa exposição de hoje? Eu acho que sim, ao longo a gente vai ver, ao longo da exposição. Esse seriado, ele contava as histórias vividas por uma família unida e amorosa, acima de tudo, que estava sempre assim no meio de alguma crise, ou seja, muito oriçada, né, com algum conflito, normalmente ocasionado pelas características individuais, pela personalidade de cada um de seus membros, mas ao final de cada episódio mostrava sempre que a solução dos conflitos era sempre baseada no amor. E esse amor, ele se manifestava através da união, do respeito que cada um tinha pelo outro, apesar das diferenças. E, acima de tudo, pelo perdão. Então, normalmente, no final de cada episódio, a paz voltava a reinar após o reconhecimento do erro, do perdão mútuo e, muito importante, da reparação. E nesse seriado nós não podemos esquecer também dos amigos, dos vizinhos, dos agregados, aqueles personagens que, mesmo sem a parentela consanguínea, eram absorvidos e envolvidos por afeto, afinidade e simpatia, que são os verdadeiros laços espirituais de uma família, né? Afeto, amor, afinidade e simpatia. E por isso também esses agregados e vizinhos, eles eram tratados com muito acolhimento e fraternidade.
Essa série está passando novamente na TV e aqueles que não conhecem deveriam assistir. E quem já conhece também, né? Porque é uma diversão leve, garantida, sem contar as lições subliminares que nós podemos observar na solução dos conflitos familiares e sociais. Vejamos então uma definição para a família, expressada num pensamento bem objetivo de Rodolfo Caligares, no capítulo 37 do seu livro intitulado Família, aliás, do livro As Leis Morais, e o capítulo 37 é intitulado Família. Ele diz assim: a família é uma instituição divina cuja finalidade precípua consiste em estreitar os laços sociais, ensejando-nos o melhor modo de aprendermos a amar-nos como irmãos. Em seu livro Os Caminhos do Amor, que trata das relações familiares sob a ótica espírita, Dalva Silva, no capítulo A Família nos Tempos Modernos, nos lembra que estamos já há algum tempo vivendo momentos de grande transformação individual, transformação essa que se reflete na família, que é o primeiro núcleo de convivência social que nós temos. E essa transformação individual, ela vai se ampliando e vai assentando as bases da regeneração de nosso planeta. Dalva cita, inclusive, Léon Denis, que nos diz que cada século tem uma missão na história. Mas, para que isso aconteça, é preciso que os valores do passado sejam reexaminados, atualizados, e que sejamos capazes de discernir e eliminar tudo aquilo que não nos auxilia mais na construção de uma nova ordem a ser estabelecida. Muitos de nós acreditam que a família esteja se extinguindo, mas isso não é verdade, muito pelo contrário. Sociólogos consideram a fase atual como um processo de transformação pelo qual passa esse agrupamento humano. A fase atual já há um tempo, né? Que esse estudo é mais antigo. Essa transformação, então, é feita para que a família possa se adequar a um novo contexto social. No passado, a família era vista apenas como um agrupamento de pessoas ligadas por laços consanguíneos, pai, mãe e sua descendência. O conceito hoje se ampliou e já aceitamos como sendo família não só um casal e seus filhos, independente do gênero de suas partes, mas também um casal sem filhos, ou aqueles que chamam seus animais de estimação de filhos, ou mesmo pessoas que se unem por afinidade, enfim, temos uma enormidade, se unem por afinidade, eu falei infinidade, se unem por afinidade e faz com que a gente tenha várias e diversas formações familiares. Toda essa mudança é ótima, porque é uma mudança que se aproxima, inclusive, da ideia espírita de família. Porque os verdadeiros laços de família não são os da consanguinidade, mas os da afinidade espiritual, como vemos no Evangelho segundo o Espiritismo de Allan Kardec. Portanto, a família não está em extinção, mas sim em processo de mudança, de futurismo, de ampliação para o conceito de família universal. E tudo isso vai tornando a família uma instituição indestrutível e, por que não dizer, eterna, se nós considerarmos as experiências vividas por cada um de seus membros através das diversas e sucessivas reencarnações, com os reencontros de almas que se amam ou que precisam se ajustar. Muitas pessoas se sentem confusas com essa aparente desordem social e acabam que, para se proteger, ficam insistindo em viver de uma forma ultrapassada. Dão vazão até de modo, às vezes, desequilibrado aos seus preconceitos, acreditando
que, defendendo uma família nos moldes tradicionais, estariam defendendo os interesses do coletivo social. Mas aqueles que já pensam de forma crítica, que questionam certos valores e conseguem discernir quais são os que devem de fato ser preservados, estes contribuem para que o progresso da humanidade se acelere. São aqueles pais, por exemplo, que compreendem as escolhas de seus filhos e os aceitam com naturalidade, naturalmente, por amor. São filhos que respeitam, que honram, confiam e se tornam, por isso, amigos e confidentes de seus pais. E o Espiritismo nos ajuda muito nisso, porque o seu estudo, ele amplia o nosso discernimento e nos proporciona uma visão mais precisa, mais abrangente e despretensiosa e sem preconceito nenhum da experiência humana, situando cada experiência, como diz a Dalva Silva, como um elo na infinita corrente das encarnações. Então, endossando esse pensamento de Dalva Silva, o Rodolfo Caligares, ele finaliza o capítulo que nós já citamos, dizendo o seguinte: pela lei da reencarnação, as almas amigas se mantêm solidárias, não apenas durante o fugaz período que vai do berço ao túmulo, mas pelos milênios afora, gravitando juntas em busca de Deus, nosso Pai Celestial. A importância da família para o desenvolvimento da sociedade humana, bem como a sua importância para o processo evolutivo do Espiritismo, é um assunto amplamente estudado em diversas esferas e tem sido constantemente abordado no intercâmbio com o plano espiritual. São inúmeras as mensagens e obras psicografadas que tratam das relações familiares. A gente sempre falou e sempre se estudou sobre as relações familiares. Já no passado, por exemplo, Rui Barbosa classificava a família como a célula mater da sociedade. Até hoje a gente usa essa expressão, não é? Como um importante embrião que se forma a partir de um núcleo pequeno de pessoas e se desenvolve, tomando a grandiosa dimensão da organização de uma sociedade inteira. Essa definição é aceita até hoje e corresponde, de fato, à realidade. Segundo Emmanuel, de todas as associações existentes na Terra, excetuando naturalmente a humanidade, nenhuma associação é mais importante em sua função educadora e regeneradora que a família. Por isso, a gente precisa deixar fluir em nossos corações e enraizar em nosso entendimento que nós devemos praticar o amor em família, tal como vivenciava Jesus. O amor que é a maior das leis divinas e que rege o universo inteiro. Esse amor precisa nortear de uma forma natural e fraterna cada atitude nossa diária em nosso núcleo familiar. O que que Jesus nos pediu? Que amássemos ao nosso próximo como a nós mesmos. E quem é o nosso próximo mais próximo, além de nós mesmos, senão cada um dos membros de nossa família? Ou daqueles que convivem com a gente? Como nos diz Emmanuel na página inicial, interpretando a escrita de Paulo, se nos falta o cuidado para com a própria família, nós vamos estar negando a fé. Podemos até nos arriscar a transferir aquela parábola do bom samaritano para o nosso ambiente doméstico e pensar em como nós estamos nos comportando diante do que acontece com os nossos familiares. Às vezes, a atribulação da vida moderna, os apelos do mundo digital,
nos impedem de enxergar o irmão ali caído, sofrendo, ora na pele de um pai, ora na pele de um filho, de alguém que precisa de nós, que precisa da nossa compaixão, do nosso respeito, carinho, compreensão, do nosso perdão, a despeito de qualquer rusga familiar. E normalmente o parente mais difícil, a gente já sabe, né? É aquele que está precisando mais de ajuda. A família é uma oportunidade abençoada que Deus nos concede para que a gente vivencie na carne o aprendizado da vida num ambiente seguro e protegido. É a chance que o bom samaritano não desperdiçou, porque ele parou. Parou para olhar, parou para cuidar e encaminhar aquele que estava em seu caminho. E o que somos? Cada um de nós, no ambiente familiar, senão aquele que precisa cuidar e ser cuidado, que precisa amar e ser amado. Todos nós, um dia, estaremos na posição, numa das posições, ou a do caído ou a do bom samaritano. É no ambiente familiar que desabrocha com mais força o amor e nos leva a enxergar o próximo antes de nós mesmos, exercitando assim a caridade. Para olhar o outro com afeto, não basta tirar os olhos do próprio umbigo. Por vezes é preciso também tirar os olhos da mídia, das redes sociais, para enxergar um familiar ali angustiado, bem do seu lado, que está necessitando de um socorro espiritual, de um carinho, que dá sinais diários de que precisa da nossa ajuda para se levantar e ter suas feridas tratadas, curadas e cicatrizadas. O principal ingrediente para uma boa relação familiar é o amor. Não tem outro. Esse amor é aquele que constrói a relação ideal de um casal ou que torna respeitado aquele que está em uma posição, digamos, de comando, de dar o exemplo num núcleo familiar, porque ele se torna esse exemplo, um exemplo fundamental para os filhos, gerando respeito entre irmãos e construindo relações saudáveis entre os demais familiares. Entre amigos e vai crescendo até chegar em toda a sociedade e na humanidade, se Deus quiser um dia. Um lar cheio de amor se constituirá sempre num porto seguro, num lugar de acolhimento, de confiança, onde a gente pode apagar as mágoas, mágoas muitas vezes ancestrais, onde nós podemos confiar, confidenciar sentimentos, desejos, sem aquele medo de sermos julgados e certos de que seremos respeitados em nossa individualidade. Poder viver em paz, em família, não é privilégio de ricos, sábios ou intelectuais, não. O próprio Santo Agostinho nos diz que viver em família, conviver, educar, ele diz assim, é tarefa que não é tão difícil quanto vos possa parecer. Não exige o saber do mundo. Podem desempenhá-la assim o ignorante como o sábio. Viver em família requer de nós sensibilidade, empatia, simplicidade e sempre humildade. Requer que a gente se aceite a nós mesmos e ao nosso grupo de família, como seres imperfeitos que somos, que estamos, colocados lado a lado no ambiente doméstico para o progresso espiritual. É preciso, antes de tudo, que a gente se esqueça de cultuar o autoritarismo nas relações, porque nós estamos numa encarnação, ora como pais, ora como filhos, né? O erro que a gente hoje condena no filho, a gente pode ter cometido no passado. Mas é imprescindível lembrarmos que, acima de tudo,
Nós fomos criados pelo mesmo Pai, pelo nosso Pai Celestial, em condições iguais, todos simples, ignorantes, e que por isso somos irmãos em franco processo de ajuste moral e de crescimento espiritual. A nossa presença em um núcleo familiar, ela pode até ser uma presença missionária, mas é sem dúvida sempre uma prova. Mas nunca um castigo, vejam bem, castigo não. Nem necessariamente uma expiação, né? É sempre uma chance que temos de atuarmos em todos os papéis e praticar o amor, ora maternal, ora paternal, ora filial, fraterno, até estarmos preparados para o ágape, para o grande amor perfeito e universal. Diante de tudo isso, nós podemos até deduzir que Kardec incluiu o tema laços familiares no capítulo Lei Moral da Sociedade, que está no Livro dos Espíritos, obedecendo a uma inspiração superior, certamente, porque tudo o que acontece na sociedade é reflexo do que se passa na família. E isso é mais um motivo para que a gente dispense ali ao nosso primeiro núcleo toda a atenção e cuidado, pois é nela, na família, que se assenta a base da edificação de uma sociedade espiritualizada e feliz. Nós vemos hoje muitas brigas em família, né, em função de divergências políticas, filosóficas, que poderiam até ser evitadas se houvesse mais respeito entre seus membros. Quantos de nós, às vezes, não se sente uma ovelha negra na nossa família em função do distanciamento emocional, que é pior que o social. Um distanciamento emocional e estrutural que é fruto de quê? Da incompreensão e do desamor. Por tudo isso, a gente precisa se lembrar que Jesus nos ensinou que todo aquele que observa a lei de amor, que está consagrada nas leis morais, independente dos laços sanguíneos, todo aquele que ama, que está com você, é a sua família. É a família de Jesus, a família universal, espiritual, todos os nossos irmãos e humanidade. É. Tem em Mateus, capítulo 12, versículos 46 a 50, um registro muito importante do Evangelho a respeito do que vem a ser essa família espiritual. Esse trecho de Mateus diz assim: falava ainda Jesus à multidão quando sua mãe e seus irmãos chegaram do lado de fora querendo falar com ele. Alguém lhe disse: tua mãe e teus irmãos estão lá fora e querem falar contigo. E aí então Jesus pergunta: quem é minha mãe? Quem são meus irmãos? Então ele estende a mão para os seus discípulos e diz: aqui estão minha mãe e meus irmãos, pois quem faz a vontade de meu Pai que está nos céus, este é meu irmão, minha irmã e minha mãe. E qual é a maior vontade de nosso Pai mesmo? Que nos amemos. Nos amemos. E é em família que nós podemos ser quem somos de fato. Sempre que precisar ficar disfarçando a nossa alma, sem cobrir as nossas sombras, mas tentando eliminar essas sombras, exercitando virtudes, como a tolerância, a humildade, e especialmente dando e recebendo perdão. Um dia, todos nós vamos entender o real significado da expressão família universal e vamos viver em harmonia numa grande família com a grata sensação de pertencimento, de aceitação, com a certeza de que, como diz a música do seriado, eu também sou da família.
Como nos relatam os Espíritos nas questões 774 e 775 do Livro dos Espíritos, são os laços de família que estreitam os laços sociais, para que os homens, respeitando uma das leis da natureza, se amem como irmãos, progridam juntos e possam ir diminuindo os efeitos do egoísmo nas relações humanas. Eu gostaria de ler para vocês os versos lindos da Maria Dolores, sempre versos lindos, num poema chamado Família e Vida, em que ela diz assim: Família é o ponto de encontro que a vida em si nos oferta para a conta viva e certa do que se tem a fazer. Às vezes, indica empresas de amor, renúncia e talento. De outras, é o pagamento de débitos a vencer. No lar, ressurgem afetos, dedicações incontidas, riqueza em luz de outras vidas, no tempo a se recompor. Mas também, dentro de casa, é que o ódio de outras eras abre feridas austeras, reconduzindo ao amor. Vemos pais largando os filhos com desprezo e indiferença, e os filhos em turba imensa, combatendo os próprios pais. Parentes contra parentes, lembrando aversões em brasa, unidos na mesma casa, sob direitos iguais. Se sofrimento em família é o quadro em que te renovas, tolera farpas e provas, aceitando-as tais quais são. Não fujas, suporta e avança. Sê tolerância onde vais. Segurança pede paz, e paz é a luz do perdão. Por isso é importante, meus amigos, que a gente se esforce sempre para nos harmonizarmos com os parentes com os quais não temos muita afinidade. Porque muitas vezes são justamente esses que podem nos ajudar, fazendo com que a gente reavalie nossos conceitos, consolide nossos conceitos, né? E tenha a oportunidade de sermos cristãos. Nós não estamos num núcleo familiar por acaso, mas justamente para que a gente possa se auxiliar mutuamente, através da tolerância, da paciência, do devotamento. A busca pela paz em família é uma busca diária. É uma conquista do coração. Se o amor cobre uma multidão de pecados, o que não vai fazer num pequeno núcleo familiar, não é? Então a gente não pode deixar de falar da importância do Evangelho no lar. É um momento de reflexão, de união da família em torno dos ensinos de Jesus. Bezerra de Menezes, pela psicografia de Chico Xavier, tem uma mensagem chamada Temas da Vida, Evangelho no Lar. E ele nos convida a fazer o Evangelho dizendo assim: auxiliemos a plantação do cristianismo no santuário familiar, à luz da doutrina espírita, se desejamos efetivamente uma sociedade aperfeiçoada amanhã. É isso. Precisamos buscar o lado positivo de tudo aquilo que nos acontece. A pandemia, por exemplo, não temos como não falar nela, né? Chegou, sacudiu a rotina de todas as famílias. Uma situação que nós pensamos que duraria semanas se estende a meses. Home office, ensino à distância, participação mais ativa dos pais na educação dos filhos, um distanciamento social promovendo a reaproximação familiar, o resgate das brincadeiras da nossa infância para distrair nossas crianças, criação de rotinas de estudo e lazer dentro de casa sob o mesmo teto 24 horas por dia.
Isso sem poder usar o Play ou o Espaço Kids com as babás, né? Sem poder dizer assim, ah, vai brincar lá fora porque agora eu quero conversar com seu pai. Não tem mais essa. As relações familiares com base sólida certamente estão sendo fortalecidas. As outras seguem se esforçando para não ruir, para se equilibrarem. De todo modo, nós todos estamos sendo obrigados a rever conceitos, a nos rever como pessoas, como pais, como filhos, em busca de um convívio pacífico e, acima de tudo, cristão. Então, meus amigos, no momento como este, em que a pandemia nos obriga a uma convivência diária maior e mais intensa com a nossa família, ou nos impõe ainda um distanciamento físico por amor, distanciamento de nossos familiares mais vulneráveis, a essência da família está mais no coração do que no abraço. Está mais na oração e na união do pensamento do que na convivência física diária. Portanto, está mais no plano espiritual que no plano material. Para os que estão juntos, na mesma casa desde o início, no isolamento parcial ou total, o momento é de buscar o quê? A tolerância, a união. É momento de entendimento, de buscar conviver em paz no seio familiar. Para aqueles que estão distantes de seus entes queridos, como alguns avós estão de seus filhos, de seus netos, resta o consolo de sonhar, né? Felizmente, a gente não tem mais dúvida que quando a gente está dormindo durante o sono, mesmo que a gente não se lembre dos nossos sonhos quando a gente acorda, os nossos espíritos se encontram no plano espiritual. E assim, dessa forma, a gente continua convivendo com nossos entes mais queridos. E isso nos ajuda a suportar a dor da saudade. Por isso que é importante à noite, a gente, antes de dormir, pedir aos bons espíritos que nos levem a bons encontros. Como disse o poeta Braulio Bessa no recente poema O Ano Que Não Teve Fim, a alma também abraça. Saibamos disso. A alma também abraça. E isso nos manterá como família, unidos, vivos e em paz. Essa paz que é fruto da nossa consciência tranquila, que é fruto daqueles que têm uma fé na vida futura, principalmente. E por isso cumprem a missão que lhes é designada cada vez que encarnam, como pais amorosos e educadores, ou como filhos, gratos ao amor e à devoção de seus pais. Portanto, temos que vigiar para que essa onda de amor invada e permaneça em nossas famílias através da oração, da gratidão a Deus pela vida que temos. Viver em família é esperançar, esperançar pela paz. E nós chegamos então ao final desse encontro, agradecendo a todos vocês da família CEIR pela atenção. Vamos então agora ficar com a Geise, que fará a nossa prece final, irradiando boas vibrações para os nossos lares, para os lares daqueles que estão em nosso pensamento, para todas as famílias. E magnetizando as nossas águas com fluidos de amor e luz. Muita paz a todos. Graças a Deus, a Jesus, aos espíritos protetores da casa da irmã Rosa. Querido Mestre Jesus, agradecidos estamos pela oportunidade de estarmos aqui, reunidos em nome do Alto, na intenção de melhor vivermos. Usufruindo dos teus ensinamentos, clareando nossas mentes e aliviando os nossos corações. Agradecidos estamos pela oportunidade desta encarnação. Consciente ficamos quando praticamos os teus ensinamentos. Sabemos que em ti nos fortalecemos e que buscando primeiro o reino de Deus como o reino da paz, da sabedoria, da esperança, reino da fé, nos reabastecemos para melhor vivermos e progredirmos. Querido Mestre,
Obrigada por encontrarmos em ti a oportunidade de cada recomeço após um insucesso. Obrigada por clarear a nossa estrada da vida sendo o farol de nossas almas. Sabemos que o caminho assertivo se encontra no seu amor. Te pedimos, querido Mestre, que todos os lares sejam revisitados pelo seu amor, pela sua paz, e te rogamos pela fluidificação das águas para ficarmos fortalecidos em ti. Queremos agradecer, Senhor, esse momento que estamos aqui reunidos com o nosso melhor sentimento de amor. E assim podemos dizer sim à solidariedade, sim à alegria, sim ao amor, sim à esperança, sim à compaixão, sim para as virtudes. E desse modo, querido Mestre, podemos dizer que estamos indo ao encontro das suas virtudes, porque sabemos que procurando primeiro o reino de Deus, que todas as outras coisas nos serão acrescentadas. Fique conosco, querido Mestre, nos ajudando e nos intuindo, e que possamos, então, ir ao encontro das suas pegadas. Graças a Deus.